Olha aí que bacana. Já tá subindo aí um cheiro muito bom mesmo, tá? Olá, que maravilha! Seja muito bem-vindo aí para mais um vídeo aqui do canal. Hoje eu vou apresentar para você esse umidificador de ar e difusor de aroma. Além de ele ser um umidificador e difusor de aroma, ele também é excelente aí para você deixar na decoração aí do seu quarto ou da sua sala. É muito bacana. Lembrando que eu fiquei um tempo aí sem gravar, uns 20 dias sem gravar. Estava resolvendo umas questões pessoais aí. Agora o Casa do Review voltou aí com força total, tá bom? Então já vamos começando aqui, ó, dar uma conferida nesse umidificador, né? Vamos tirar ele com calma aqui da caixinha. Aqui já percebe que vem um cabinho USB, ó. Esse cabo USB, ele é justamente aí o responsável para a gente carregar, né? Ligar, na verdade, ele. Vou tirar ele aqui da sacola com calma, tá? Vem aqui embaladinho nesse plástico, né? Vamos tirar aqui com calma. Opa! Vamos tirar ele aqui. Eu vou ligar para você. Vou colocar também ali a essência, tá? Também comprei essência para ele. Dá uma conferida aí, muito bacana. Ele é de até 200 ml, tá? 200 ml geralmente aí demora para evaporar tudo. Mais ou menos aí 14 horas, tá bom? 200 ml. Se você botar 100 ml, vai demorar umas 7 horas aí para esvaziar, para ele evaporar, né? Se você botar 200, vai demorar umas 14 horas, tá vendo? Como é que ele é por dentro? Aqui você tem toda a iluminação de LED, já eu vou ligar para você também, tá bom? Confere aqui por dentro. O ideal é você não ultrapassar os 200 ml, tá? O máximo é aqui, ó, tá vendo? Se você encher mais do que isso, pode vazar e estragar aí o seu umidificador e difusor de aroma, tá? Então tome muito cuidado aí na hora que você for colocar, que você for encher, tá bom? E eu também comprei aí para acompanhar, é claro, para usar aqui em casa, para deixar um cheiro no ambiente. Comprei também essas essências aqui, ó, que vende também na internet. Lembrando que eu vou deixar o link tanto desse difusor, como também da essência para você comprar. E olha, eu já fiz alguns testes aqui, é excelente, gente, ó. Tem essa linha aqui, veio misturado, né? A linha amadeirada, tá vendo? Aqui tem o nome do aroma, o sândalo, né? E por aí vai. Já a gente vai colocar então. Então vamos fazer o seguinte. Vamos ligar esse difusor, vamos ligar ele, mas antes a gente precisa colocar água, tá? Eu separei aqui 100 ml mais ou menos aí de água pra gente colocar. Vamos colocar aqui 100 ml de água, né? Colocar com calma, tá? 100 ml. Na verdade tem mais do que 100 ml, deve ter aqui uns 130, por aí. O máximo aqui é 200, ó. Tá vendo? E agora, o que nós vamos fazer? O que você vai fazer? Você vai colocar aí a essência, né? Vou colocar aqui, como eu já abri essa daqui. Essa essência aqui, o bacana, quando eu comprei ela também, ela veio, ó, com esse adaptadorzinho aqui de conta-gota, tá? Por quê? Para cada 100 ml, você bota aí entre 10 a 20 gotas de essência, tá? 10 a 20 gotas de essência aí, tá bom? Então, vamos despejar ali. Já encaixei aqui o conta-gotas aqui dentro, tá bom? Já encaixei aqui dentro. E agora nós vamos despejar aqui no nosso difusor de aroma, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Pronto. Botar 20 para o cheiro ficar bacana, né? Vou botar aqui 20 aqui. Pronto, agora nós vamos fechar a tampa. Com cuidado, com calma. Tá? Nós vamos fechar, tá fechadinho aqui, né? E aí, onde é que eu boto aqui o USB para ligar? É justamente aqui atrás, ó. Tá vendo? Justamente aqui atrás. E aí você pode também usar o seguinte. Você pode usar uma fonte aí do seu carregador de celular. Só de colocar ali as gotas ali no difusor, eu já tô sentindo um cheirinho daqui, gente. Imagina quando ele liberar, né? Quando ele liberar aqui, vamos ver. Vou colocar aqui, ó. Pronto.
E aí você pode encaixar aqui nessa tomadinha, né, do seu carregador. Vou colocar aqui por dentro da minha mesinha, com licença, tá? Vou botar aqui por dentro da minha mesa e vou encaixar na fonte aqui embaixo, tá? Vou encaixar a fonte do carregador e vou colocar aqui na tomada, tá bom? Pronto, já coloquei na tomada. Vou só tirar esse fio aqui de trás, vou puxar ele aqui. Pronto, já coloquei na tomada, né? E agora é só ligar. Esse aqui que é o botão de ligar, tá? Vamos aguardar. Opa! Já tá subindo aí, ó. Já tá subindo, né? Eu vou desligar aqui a luz só para você ter uma ideia de como fica aí, tá? Porque ao ligar ele, né? Ele vem parecendo uma chama mesmo no fogo. Dá até susto aí. Se você quiser assustar alguém, você consegue, tá? Então deixa eu apagar aqui para você ver melhor aqui. Vamos lá. Olha aí que bacana. Já tá subindo aí um cheiro muito bom mesmo, tá? Muito bom o cheiro, nossa. Tutti-frutti, tá subindo um cheiro de tutti-frutti. Aí que bacana. Ó. Tá vendo que legal? Aí você pode também alternar as cores. Para alternar as cores é só você apertar esse botão aqui da direita. O botão da esquerda liga e para alternar as cores o botão da direita. E aí, ó, o amarelo, né? O amarelo, tá vendo? Você tem também o azul. Olha aí que bacana o azul. Você tem também aí o verde. Também tem o roxo. Bastante cores. Você também que trabalha com gravando vídeo, é bacana também para você colocar aí no seu cenário. Muito bacana. Você que tem escritório também, ó, para botar aí no seu escritório, muito legal. Nossa, que cheiro gostoso. Que cheiro gostoso, gente. Vermelho. Vermelho, vamos lá. E o neutro. Essa aqui é a cor neutra, né? Tá vendo que legal? Muito bacana mesmo. Deixa eu ligar aqui novamente a iluminação. Deixa eu ligar ela aqui. Opa, pronto. E aí você pode comprar também esse kit aqui com essência. Tá vendo? Tem diversos essência com cheiro, com fragrâncias diferentes também aí para você aproveitar. Então eu espero aí de alguma forma que você tenha gostado. Muito bacana aí, canal Casa do Review, voltando a gravar vídeos aí para você. Review de diversos produtos, desde de eletrodomésticos, utilidade também do dia a dia. Você está na Casa do Review, tá? E claro, se você não se inscreveu ainda no canal, se inscreva no canal, ative o sino para ficar por dentro de tudo que rola aqui, tá bom? Eu vou ficando por aqui, muito obrigado pela sua audiência e até a próxima! Tchau, tchau!